gosto. A cada reinauguração, a cada lançamento, a cada coleção é sempre uma surpresa. Se erra, nos reserva. Sim, sempre ótimas surpresas. Muitas novidades. Estamos aí com a coleção 2012. É, com muita coisa nova, muita. O que a gente pode esperar? Dá para você dar uma dica para a gente? Olha, está vindo aí materiais totalmente linkados com a natureza. Couro, a madeira maciça sempre, que essa é a tônica do nosso trabalho, porém sem aquele tratamento de eliminar o seu desenho natural, seus furos, suas imperfeições, tá? Para que isso seja melhor utilizado, pensando também ecologicamente natural. O que os arquitetos estão achando de tudo isso? Eles adoram, mesmo porque é uma tendência consumir madeiras no seu estado natural. O que nós conseguimos foi industrializar esse produto, tá? Permitindo que um móvel que no passado foi chamado de um móvel de demolição, tá? No móvel com características de construção com alta tecnologia, porém com um acabamento de madeira natural. Que festa linda é essa da Sierra Cuiabá hoje, hein? Fantástica, Cuiabá está de parabéns, estamos muito bem representados aqui com a Giannini, com a Decorlis. Tá, estamos brindando esse momento também para o lançamento da nossa nova proposta de trabalho, que é a Sierra Garden. Vamos falar sobre ela? Vamos! Sierra Garden é um projeto que nasceu há 2 anos atrás, oriundo da falta que existe no mercado da linha externa, uma linha de varanda, o que já se consome muito na Europa e na América, que é a linha de varanda de madeira maciça. As casas estão deixando de serem internas para serem internas e externas. As varandas hoje elas fazem parte do living. E essa nova proposta de loja visa isso. Oferecer um produto que pode pegar água, pode pegar sol, sem depreciar, sem que ele traga problemas de qualidade. Para isso foi desenvolvido toda uma matéria-prima e fornecedores nacionais e americanos com altíssima tecnologia para evitar assistências precoces e problemas que, infelizmente, podem acontecer. Fausto, vocês estão de parabéns. Mais uma vez, é uma honra, um prazer muito grande ter a Sierra e você representando ela aqui com a gente no programa Decor House. Nós que agradecemos a Decor House sempre nos acompanhando, você, Sarita, sua equipe, dando apoio a mais esse projeto nosso. Sucesso a nós todos.